bloco de conexões, localizado na parte inferior do respirador, contém os seguintes elementos: saída do paciente, local onde o ramal inspiratório do circuito do paciente está conectado e por onde o respirador fornecerá os gases ventilatórios. Conexões para o conjunto expiratório. Por um lado, o alojamento para fixar o conjunto ao respirador através do qual é realizado o controle de inspiração e expiração. E por outro lado, a conexão das mangueiras P1 e P2 para detectar o fluxo expirado. Alojamento da célula de oxigênio, que monitora a concentração de oxigênio fornecida ao paciente. Conector para o nebulizador pneumático, para realizar terapia com aerossol. Conexão para o sensor de fluxo proximal, que permite a medição do volume inspirado e expirado em pacientes neonatais. Conexão do capnógrafo, com a qual é realizada a medição expirada do dióxido de carbono.